Alô, tá gravando? Então vai. Que foi o cidadão que tava falando do texto, de rolar o texto. Vou falar bem rápido esse negócio de rolar o texto, ó. Tá aqui, insert, text media. Vamos fazer um texto bem grande aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tá bom. 15, tá bom. Tá vendo que viu? Aqui eu tenho um texto relativamente grande, com uma fonte grande. Como faz para ele rolar? Olha lá, placement. Vamos arrastar ele para cá, para fora. Obviamente que aqui para fora ele vai ficar fora de visualização. Então tá aqui. Primeiro keyframe, tá fora. Vai lá no último keyframe, aqui, final do evento. Arrasta todo ele pra fora de novo. O que que vai acontecer agora? Vamos dar play aqui. Ele vai passar aqui. Certo? É isso. Tchau.